As mais pedidas e tocadas em todo o Brasil. Você ouve aqui. Aqui a música não para. As melhores músicas estão aqui. Aqui a música não para. Em casa, no carro ou no trabalho, tá todo mundo ligado. Fique ligado na melhor rádio. As melhores músicas estão aqui. We'll be right back.
exposed to hostile fire almost every day.
than 700 enemy troops were killed last week in that sensitive border area. Throughout all of South Vietnam, the enemy lost a total of 2,689 soldiers. Psychiatrists call post-traumatic stress disorder. Many vets complain of alienation, rage, or guilt. Some succumb to suicidal thoughts. 8 to 10 years after coming home, almost 800,000 men are still fighting the Vietnam War.
crowd out, get up and move your body. Boy, I have ya. Get up and move your body. Are we doing it? Yes, without a doubt, get up and move your body. Into a nation. Take this to the one. Let the dance go on. Take this to the one. Let the dance go on. Tremendous ecstasy, that's what you get.
programação online, você ouve aqui. A web rádio que você gosta de ouvir. Mixer e Mixer. Mixer e Mixer. A rádio do jeito que você gosta. Deep in my heart there's a fire, a burning heart. Mixer e Mixer. Pra você ouvir, pra você curtir. A sua rádio na internet. Eu tô ouvindo. Mixer e Mixer. Essa é a melhor rádio. Simplesmente porque você é o melhor ouvinte.